Thank you.
fica por aqui, né? Ó, já vem. Thank you.
Até hoje.
Ó, agora tá no som daqui. Vou voltar pro Logitech. Deve tá barulhento. Daí ele corta? Alô? Agora tá. Não sei, amigos, se vocês estavam escutando a transmissão aqui. Tivemos um pequeno problema de áudio. Pra não parar, não. Cronômetro. Ah, que era aquela hora lá. Bem, amigos, estamos de volta aqui. Não sei se vocês estavam com o meu áudio, mas chegou a equipe técnica aqui e já resolveu o problema aqui. Vamos seguir. O Internacional tá com 6-1. O Márcio entrou, fez mais um gol ali. E o jogo não para, é pegado. O Inter, o Didi, ele não quer saber. O negócio é jogo sério até o último segundo. Sem brincadeira. Ah, por isso que ele é o Didi. O cara não deixa diminuir o ritmo, quer que joga sério sempre. Por isso que é o nosso técnico da seleção, técnico aqui do Inter. E ele faz o pessoal correr, né? Não tem refresco. Agora aqui no intervalo, Natal e VHC, mais 55, para encerrar a rodada do dia. Será que ele não trouxe o Vita, não trouxe o molde, senão eu colocava aqui e a gente transmitia, compartilhando essa tela. É, na verdade, o que acontece? Você transmite no Inter, aí ele pega o link do seu, do Inter, e põe no dele, aí não precisa fazer nada. Ele podia ter feito lá, no hotel, ele deixou noite lá. Antes dele vir, ele podia ter deixado lá. O Bauru eu troquei. Entendi. Pra colocar abertura e início. Ah, tá. Lá vem o Comunicações, para atrás do gol, o Pérez entra Dias, segura a bola, faz uma firula de Dias ali na marcação. A bola é falta. É falta pro Comunicações. Acho que o Gustavo chutou a bola ali. No outro lado o juiz avisa. Caiu o Clebinho, Gustavo na marcação. Começa a jogada aqui novamente o Comunicações. Marcação, pressão do Inter o tempo todo, é impressionante. O pessoal não alivia, sai o Tuca agora com a bola, Clebinho, Gustavo, Tuca, faz a bola girar muito rápido, o time do Inter, Comunicações fica fechadinho no losango, sobrou pro Márcio, tira dali, afasta o goleiro. É impressionante, o Inter toca, e põe, deixa na cara do gol ali o Márcio. É muito rápido esse time. Lá vem novamente, o Inter colocou, quase que o Gustavo empurra para dentro. Tuca começa aqui atrás com o Clebinho. Clebinho com o Tuca. A bola vai ali com o Gustavo, Clebinho. Começa de novo com o Gustavo. Gustavo pro Tuca. Gustavo, o Inter vai apertando, abriu, chutou, sobrou pro Márcio, sobrou pro Tuca, olha, vai, olha lá, golaço! Categoria! O goleiro fechou o canto achando que ele ia empurrar de primeira. O Tuca foi lá, cortou mais um e colocou na gaveta, na caixa. Anos de experiência. Já estamos com 7-1 aqui no Comunicações. Vem Comunicações. Olha a bola, sobrou ali pro Clebinho e o Cef defende. É, estamos devolvendo aí nos argentinos. Lá vem mais uma bola, uma bomba do Clebinho. Defendeu o goleiro. Lá vem o Comunicações, marcação pressão, dificulta a saída. Bateu no peito, é a bola do Inter. A bola bateu no peito do Comunicações ali. Clebinho, começa a jogada. Cruzou, interceptou ali no meio do caminho.
Agora vem comunicações com Dias, esse cara é bom. Esse aí, ele é muito veloz. Tem que ficar atento com ele. Começa o Alberto. Pérez, comunicação em roda a bola, vai chutar, a bola bateu, bate, rebate, sobrou lá com camisa número 14, levantou a cabeça, vai tocar no meio, a bola começa aqui atrás novamente. Comunicações, vem com ela, vai abrir, vai chutar, tomou uma pancada ali do Gustavo, o juiz não deu nada, deu vantagem, agora sai o Klebinho aqui. Gira, tem o Tuca livre no meio, achou ele, vai tocar, Tuca começa de novo, faz a bola girar, o Inter não se precipita aqui, mantém o toque de bola, tá com o jogo praticamente ganho, então valoriza a posse de bola. Lá vem o Dias, abriu, gingou para um lado, para o outro. Saiu de novo, a bola vai sobrar ali com o Gustavo. Gustavo sai com o Klebinho, Klebinho cruza a bola, começa com o Tuca, Tuca cadencia, joga com o Klebinho, Tuca, Klebinho. No meio tem o Gustavo, Tuca, Tuca chama a jogada, Klebinho errou, a bola enroscou ali na quadra. Tuca vem, tirou primeiro, vai tocar, olha a bola! Quase que engana o goleiro ali. A bola subiu, quase que ele engana, conseguiu interceptar. Esse Dias é muito veloz. Mais uma vez ele rouba a bola ali, cruzou, quase que sobra aqui pro outro lado o número 20. Mas o Klebinho na ponta do stick conseguiu tirar. Lá vem o Tuca, achou no meio, que bola pro Gustavo. Agora vem de novo comunicações. Já recupera o Gustavo. Faz a bola rodar, sai com o Klebinho. Na velocidade. Passou, abriu, armou, a bola bateu no zagueiro e foi lá pra bandeira. Dois, disputa de dois ali, porque a bola subiu, bateu na bandeira lá no teto. Bola já sobrou pro Gustavo, o jogador prensou ele na parede, é bola do Inter. Olha, o Dias tentou roubar uma bola ali, conseguiu mais uma, tocou, Gustavo recuperou, vai jogar no meio, a bola não passou, por um triz, mesmo assim sobra com o Klebinho, Klebinho começa o jogo, recomeça com o Pierre, Pierre voltou à quadra. Já tá com o Tuca, Klebinho, Klebinho para Gustavo, Gustavo volta com o Tuca. Fingiu que ia chutar, tocou no meio, que bola pro Klebinho. Não conseguiu dominar e bater ali. A zaga afastou, mas mesmo assim ele tenta, corta para fora e chuta. O goleiro defendeu, o Klebinho recupera. O juiz apitou aí, é tempo, mas que ele apitou ali atrás, será, hein? Porque o cara agarrou o Klebinho. Ah, tá, mas parece que ele tinha dado pro Santos, né, pra Inter. Ai, ai, pausa pra molhar a garganta, rapaz, dá dor nas costas esse negócio, mano. Fica assim? É, você fica meio aqui assim e vai. Não, tô de boa, obrigado. Nossa senhora. Estamos no intervalo aqui de jogo, 7-1. Fatura já tá fechada, né? Acho que não tem mais jeito. Agora faltando 3 minutos e 20. Eu acho que agora é só administrar. Mas pelo que a gente conhece do time do Inter, os caras não vão amolecer, não. Vão querer fazer gol, fazer saldo de gols aí, porque pode ser importante para as próximas rodadas, para a classificação. E tendo o Didi ali como técnico, sabe que a pressão é grande. O cara não alivia. Oi, tio Vitor. A minha mãe falou que você fez um gol lindo.
Lá vem o comunicação, o Inter tocando a bola. Tocando ali, Clebinho, abaixou o Gustavo ali atrás. A pancada, a bola subiu, voltou aqui para a quadra de defesa, vem na pressão. O prejuízo é grande, hein? Lá vem, gingou, mas Comunicações recuperou, sai na velocidade, vamos ver. Comunicações tentando diminuir aí o placar, tá muito elástico, mas o Inter não dá chance. O Inter vem, Pierre segura, controla, acalma o jogo, pede para tocar a bola. Pierre, Clebinho, Pierre. Clebinho vai armar o chute. O Santos fica. A bola sobrou ali pro Gustavo. Começa de novo. Faz o tempo passar. Faltando 1 minuto e 40 aqui para acabar. O Internacional já tá com a fatura liquidada. Mesmo assim, o Comunicações não desiste. Vem para cima. Vem para cima. Tenta diminuir. É importante fazer gols. Olha lá, a bola defendeu o Guilhermão. É o nosso papai, tá no gol. Guilhermão, papai entrou. Papai tá on. O pai tá on. Esse é o Guilhermão Paredão. Já entrou fazendo uma grande defesa ali. O Inter toca a bola, começa. Pierre, Clebinho encontrou o Gustavo, Gustavo pro Pierre, faltando 50 segundos para acabar, vem com Clebinho, faz girar o jogo, Comunicações também não esboça mais nenhuma pressão, não tem mais, já sabe que já foi. Vem o Clebinho, cortou mais um, vai chutar, achou o Pierre aqui, não. Comunicações saiu na frente. Ah, estou recebendo informação aqui. Comunicações começou. Olha mais um golaço. Clebinho, o cara abriu ali, encheu a castanha na gaveta. Faltando 9, 18 segundos, como eu falei, o Inter não vai deixar de tentar fazer o gol sempre. Pessoal, eles são comprometidos até o final do jogo. Eles tocam, mas não perdem a efetividade. Lá vem, tentou, a bola bateu, o Guilhermão observou, mais uma, golaço, a bola desviou ali. Infelizmente a bola, Guilhermão, papai não viu, enganou papai. Mas o pai tá on, tá com crédito. Tá com crédito. A bola desviou ali no percurso. Mas o Comunicações diminui aí, 8 a 2. 8 ou 9? 8. Lá vai mais uma. Fim de jogo. Uma linda apresentação aqui do Internacional. Nossos amigos da Argentina também jogaram bem, mas realmente o jogo foi muito. O Inter está com uma equipe muito bem treinada, muito bem preparada aí para fazer bonito nesse campeonato. E com certeza é um dos favoritos aí para a grande final. Começamos aqui, daqui a pouco vamos ter Pita! Já vamos ter Natal Hockey Clube. Mais 55 contra Veteranos. Mais 55 também, olha lá. Uhum. Olha o dono do time aqui, ó. Esse é o dono do time.